Amores, começando mais um vídeo para vocês. Enquanto eu falo, vou passar aqui meu hidratante. Hoje, segunda-feira, iniciando aí mais uma semana. Tá, honra e glória de Jesus. Acho que tá 7 dias que não entra vídeo no canal, gente. E eu tentei gravar um vídeo de faxina, vi que vocês gostaram muito. Mas, minha gente, esses dias para fazer as coisas em casa, com esse clima de chuva. Pelo amor de Deus, tava muito difícil, tava muito frio, a casa fica onda, parece que nada anda, né? Então não consegui fazer hidratação no cabelo essa semana, que passou eu só fiz uma, que eu acho que foi a última que eu gravei. Mas hoje, nesse vlog, eu vou gravar pra vocês. E eu vou postar nesse vídeo, já vai ter tido uma introduçãozinha aí, e eu vou gravar nesse vídeo. Uma hidratação pro cabelo, que já é com aquela máscara que tá até aqui. A minha máscara da Salon Line. Só que eu vou fazer ela é hidratação, mas eu vou fazer ela nutrição, porque eu vou adicionar o óleo de... Tá aqui, o óleo de rícino e o óleo de coco pra gente fazer uma nutrição, porque eu ainda não comprei a máscara de nutrição. E falando em cabelo, estou amando meu cabelo. Já acho que ele tá diferente, que ele já deve ter dado uma crescidinha pro início do vídeo. Tô gostando das pontas dele, né? Que eu falei que as pontas tava rala. Já notei diferença. Aqui ele tá finalizado. Eu passei a minha prancha em cima. Em cima. Só, em cima que eu digo só assim, só por cima. Não dei mecha por mecha. É, no dia da festinha da escola de Manuela, rapidamente eu fiz. Mas hoje eu vou fazer essa nutrição e vou gravar pra vocês. O que é que acontece? Eu ia gravar a festinha da escola de Manuela. Não gravei muita coisa. Mas eu gravei um pouquinho da entrada da festa e tem uns vidinhos aleatórios dela. Então, quando eu terminar aqui essa introdução, eu vou deixar pra vocês os videozinhos que eu gravei da festa dela do São João. E depois eu volto pra mostrar a nutrição que eu vou fazer no cabelo, tá, gente? Hoje eu tô aqui em Marizela, como vocês podem ver, o cenário aí diferente. Hoje eu vim ficar com o João, hoje não tem aula pra Manuela, hoje não tem aula pra João. Então, eu vim ficar aqui, que eu também quero resolver umas coisas aqui hoje. E é isso. Então, bora para mais um dia e para mais um vídeo. Céu azulzinho, mas aqui ainda choveu ontem, ainda tá molhado, mas só de ver esse céu azul chega a me dar uma alegria no meu coração, porque lavei um monte de roupa ontem, levei pra casa pra estender, que eu lavei aqui em Marizela, onde foi o culto de ceia, e eu vim pra cá, e esse céuzinho azul maravilhoso vai esquentar a casa, porque assim tá muito frio, mas muito frio mesmo, o chão tá frio, tudo tá frio, a poltrona tá frio, eu não vejo a hora desse sol esquentar mesmo, né? Ainda tá cedo, ainda vai, é umas 8 horas pra esquentar aí, esquentar esse chão, essa casa, pelo amor, né? Eu vi na previsão que ia ter um pouquinho de umidade hoje, um pouquinho de chuva, mas bem baixo, né? E graças a Deus, sol já tem, porque já apareceu o sol, né? Sol tem todos os dias, mas hoje ele apareceu e eu espero que fique assim o dia todo pra esquentar, porque tá muito frio. Brincando ali. De todo início de semana, a minha rotina é outra, porque eu tenho que ficar com o João.
Deixa eu fechar aqui a porta pra falar pra vocês. Eu fico com o João, né? Que é o meu sobrinho. Na verdade, eu fico com ele nas segunda e nas terças. Só que mudou um pouco o horário do trabalho do pai dele nesse período de São João. E aí eu vou ficar segunda e quarta. E quando voltar ao normal, segunda, terça e quarta. Aí, hoje não tem aula pra Manuela, não tem aula pra João, né? A escola de Manuela vai estar sendo arrumada. Terminar de organizar tudo, né? Por conta da festa. E João por conta de uma limpeza, de uma detetização que tá tendo. Que sempre tem na escola, né? Eu acho que todo mês tem. Então, hoje eu vim pra cá. Mas, geralmente, mas já tá indo pra lá. Porque a aula de Manuela é de manhã e a aula de João é à tarde. Então, ela dorme lá em casa. Ela dorme no domingo. E aí, na segunda, ela já tá lá. Eu boto Manuela pra escola e depois eu trago o João. E à noite, a gente retorna tudo lá pra casa. Né? Isso por enquanto, mas a gente tá vendo aí, se organizando, ver algumas coisas aí pra ver se a gente melhora um pouco a rotina, tanto pra mim como pra ela, porque é muito puxado, né? Então hoje eu tô aqui, vou fazer um almocinho gostoso pra gente, ficar com as crianças. Aqui em Marizela é só pra ficar com o João mesmo, já tá tudo organizado, né? Tudo limpinho. Quando tem alguma coisa pra fazer, eu faço pra ela. Mas hoje começamos a semana tudo organizado. Ontem tivemos o culto de ceia maravilhoso. Não teve escolinha, eu vou deixar também depois desse aqui, eu só pra vocês o vídeo das crianças lá. Não teve escolinha, né, pros meninos, porque a professora tava doente, então eles ficaram com a gente mesmo no culto, brincando, correndo, gritando, né, porque se você for deixar de ir pra igreja, porque a criança dá trabalho, você não vai. A verdade é essa. Tem dia que a gente sabe que eles estão mais agitados, que não dormiram, não dá pra ir, tem dia, aí a gente não vai. Mas não dá pra dizer, ah, não vou pra igreja, porque quando a criança... Não vai ter escolinha e vou levar a criança. Você tem que ir, né? Porque você tem que escutar a palavra de Deus. E aí as crianças vão brincando, vão se entretendo. Deixa correr, deixa brincar dentro das limitações, né? Na hora da palavra a gente tem que ter reverência, tem que ficar em silêncio. Mas a gente não pode deixar de ir, né? De maneira nenhuma de ir para a casa do Senhor por conta de criança, né? Criança a gente cria dentro da casa do Senhor, escutando a palavra, na escolinha, ou correndo pelo meio da igreja. O importante é ir, né? Ter esse primeiro entendimento, escutar louvor e tudo é muito importante, principalmente pra gente que é do meio cristão, né? Faz todo sentido. E aí é isso, foi ótimo, foi bênção mesmo o culto. E Manuela brinca muito com o João, graças a Deus, né? Então, é isso. E aí, essa semana, gente, eu vou fazer o meu óculos. Eu era pra ir hoje, hoje como eu tô com eles, não vou poder ir. Mas amanhã... Eu pretendo estar aí com uma armação nova, né? Já faz um tempinho que meu óculos quebrou. E aí eu fiquei de fazer, organizando outras coisas, não fiz. É tanto que ele tá bem mais irritado. Eu acho que é por conta do grau. Mas vou fazer uma armação nova. Eu acho que amanhã, e amanhã mesmo eu já recebo. Essa semana também eu quero viajar pra comprar mercadoria. Dessa vez eu vou pra São Bento da Paraíba, estou muito animada, apesar que eu vou viajar sozinha pra um lugar que eu nunca fui, com pessoas que eu não conheço, né, porque eu nunca viajei nessa excursão, mas estou muito animada, se for da vontade de Deus, tudo der certo, eu vou viajar e domingo, né, no dia dos namorados, vai ser no dia dos namorados a viagem, estou muito ansiosa, e se eu conseguir mesmo ir, porque estou ainda mediante algumas decisões a ser tomada, alguns pagamentos a ser recebido, e aí eu gravo pra vocês, né? Eu queria ir de carro, meu esposo, mas eu acho que não vai dar, porque a gente tem outras coisas pra resolver aqui também. E aí eu acho que não vai dar. Eu pretendo mesmo ir de ônibus e sozinha. E aí eu vou gravar pra vocês. Então essa semana eu vou fazer meu óculos. Vai ter viagem no dia do namorado. E outras coisinhas, né? Aguardem. Vou escolher o feijãozinho ali pra colocar no fogo. Mas eu tô aqui mais velha, gente. É muito tranquilo, porque... Manuela brinca muito, olha eles lá, eles brincam muito, e assim, é muito de boa pra mim fazer as coisas, lá em casa, tô caçando aqui uma bacia pra mim escolher o feijão, lá em casa é um pouquinho mais complicado, porque é primeiro andar, né, então eu tenho que subir com eles, tenho que descer, a TV é em cima, então quando eu dar banho, meu banheiro não tá pronto, ainda tá. Tenho que descer pra dar banho neles, então é todo um processo, e... Lá eles espalham brinquedo por tudo que é canto, é muito mais difícil. E aqui é no canto só. E lá em casa os brinquedos é no quarto de Manuela, mas ele não quer brincar só no quarto, né? Ele quer espalhar pela casa toda. Então, assim, é muito bom ter essa companhia, né? Manuela ama brincar com o João. E é tanto que ela diz que João é uma irmã dela, né? E aí a gente ama. Eu não sinto tanto falta, assim, de dar um irmão pra Manuela, porque não quando a gente vê a necessidade, né? E ela pede muito, muito, muito um irmão.
irmão. E na verdade ela ainda é exigente, porque ela não quer um irmão, ela quer uma irmã. Eu digo, amor, se vier um irmão, tá ruim pra ela, viu? Tô caçando a cana aqui, tá? O feijão. Mas é muito bom, né? Quando tá assim nesse tamanho. Eu lembro quando a Manuela era pequenininha, João não dava nem bola pra ela. Parecia que não era ninguém pra ele, porque não brincava, não andava, não corria. Então, quando ela passou de um ano, que ela começou a andar e começou a falar, então foi a melhor coisa do mundo que aconteceu. Jogando o que aí? Tu tá jogando o que, João? Eu tô jogando isso aqui, ó. Primeira pessoa de entrar nessa mão. Como é o nome do teu jogo, João? Eu gosto dessa daqui, ó. Essa do meu jogo é de Cobalt. O seu jogo é de quê, mamãe? Cobalt. Sim, e o teu, João? Como é o nome do teu jogo? GTA. É GTA? Cafezinho aqui. Eu já tomei café, só o café mesmo, puro. Vocês já tomaram desse daqui? Caputino, tem aqui mazela e aí eu vou experimentar. Ela tinha até falado pra mim experimentar. Pra quem gosta de canela, vai ser bom. Pra quem não gosta de canela, já não vai gostar. Eu nem gosto nem desgosto, é o meio termo. É o meio termo. Vou fazer aqui pra experimentar junto com vocês. Aqui pra colocar duas colherzinhas de chá, duas colherzinhas rasa de chá. Eu acho que a colher de chá é maior que essa, né? Por isso que eu tô colocando cheio. Aí você vai acrescentar água. Acrescenta aqui 100 ml de água. Eu pedi pra não colocar tudo, né? Colocar só um pouquinho. Você misturar. Pra dissolver bem. Aí você vai e coloca o outro. Mais uma mexidinha aqui. E pronto, vamos experimentar. Já vem adoçado, mas eu experimentei aqui. No meu gosto, pega só um pouquinho de açúcar. Então, eu vou colocar uma colherzinha assim, ó. Que é açúcar. É a colher pequenininha, né? Tudo que você coloca fica muito doce. E agora sim. Experimentar. É gostoso. Eu gostei. Eu já tinha experimentado de uma outra marca. Deixa eu pegar aqui. Não gostei. Isso aqui, ó. Ele já vem adoçado. Pra você que gosta do café. Assim, um pouco amargo, né? Não gosto tão doce, que ele dá pra tomar tranquilamente, sem precisar colocar açúcar. Eu coloquei porque eu acho que fica mais gostoso. Gostei, vou comprar um lá pra casa. Porque aí você já toma o café com leite, né? Não precisa mais nem colocar o leite. Eu ia pro leite, tá, gente? Eu acho que o leite vai ficar assim, espumoso. Eu fiz um café lá em casa pra amor, mas eu achei que não dá graça. Pô, não foi nada demais, eu vi a menina lá da Nova Roma. Tem uma loja que tem de casa, muita coisa legal. E aí eu vi ela batendo com mix, né? O leite. Aí você coloca o café primeiro no copo e depois você coloca o leite batido. Então ele vai ficar a cor diferente. Se eu tiver uma foto, depois eu posto aqui pra vocês. Eu vou ver se eu faço de repente aqui em Marisela e mostro pra vocês como ficou. Aí ficou bem legal. Ele ficou, achou estranho. O que é que tu colocou dentro do meu café? Eu digo nada. No caso, como eu não tinha mix, eu bati no liquidificador o leite e depois coloquei. Aí fica um café bem bonito. Depois eu vou fazer quando eu estiver em casa. Se tiver a machada que eu tô tomando agora, né? Não vou querer tomar. Eu faço e mostro pra vocês. Fica uma apresentação bem bonita. Para dar um arrozinho refogado. Vai ter a zoada de menino. E eu vou fazer uma quantidade um pouquinho maior pra deixar pra semana, porque aí na semana ela esquenta, né? Guarda no congelador esquenta. Aqui tem um pouquinho de açafrão, um pouquinho de chimichurri, bem pouquinho, porque esse que mãe comprou pra gente, ele vem com pimenta. E aqui, acho que ninguém gosta de pimenta nessa casa, acho que só Josias e
Só, e assim, levemente, sabe? Nem sempre. Eu, Marisela, particularmente, não gosto de pimenta, não. Tem um pouquinho de chimichurri, açafrão, alho, com um pouquinho grosso, que o ralador era grosso. Uma cenourinha ralada. Não que eu digo assim, mas é a metade. E aí eu vou fazer ele com azeite. Pronto, e aí vou refogar. Já deixei aqui separado pra facilitar pra mostrar pra vocês. Aqui o alho. Vou dar uma refogada pra depois botar o açafrão e o tempero quando colocar o arroz. Prontinho, gente. Já botei aqui, já botei a água, já botei o sal. E aí ele fica assim bem amarelinho por causa da cenoura e por causa do açafrão, né? Que vai deixar ele ainda mais amarelinho. Aqui a gente gosta de arroz refogado assim, amarelinho. Né? Geralmente a pessoa faz mais comum, só branco mesmo. Mas arroz refogado é a gosto, né? Você faz do seu jeito, do jeito que você mais gosta. Aqui a gente gosta de arroz refogado aqui em casa. Aqui em casa que eu digo assim, eu, Marisela, mãe, a gente gosta assim, bem amarelinho. Aí a gente manhã também faz muito com sazon, né? Mas aqui eu já coloquei a cenoura, já coloquei o açafrão. Ele vai ficar bem amarelinho e vai ficar gostoso também, do mesmo jeito. Mais saudável, né? O arroz ficou pronto, gente. Ficou assim. Acho que não... Mas dá pra ver, né? Que tá bem amarelinho, porque às vezes a comida desfoca. Aí pronto, deixei já aqui. Colocar a tampinha aqui por cima. Pensei que tinha plástico filme, mas não tinha. Colocar assim, porque aí dá pra colocar o pano por cima. Eu experimentei, ficou uma delícia. O sal também ficou na medida certa. Pra quem gosta de um arrozinho mais temperado, fica muito bom. Um biquinho. Menino safado. Cadê o biquinho? Assim, olha. Vai. Vai. Iau! Três. Mas acabou. Não. Não. Estou. Vai. Esse é um super vídeo. Faz almoço, hein, João. Faz aí uma bolha. Brincando de bolha de sabor. Essa brincadeira aqui é sucesso. Façam aí com os filhos de vocês que eles vão amar também. João só vê os vídeos. Eu fazendo os vídeos com a Manuela. E quando eu venho aqui, ele fica pedindo pra fazer. Gente, pós-almoço, almoçou, a Manuela dormiu depois de muita luta. Em casa não tem problema, mas aqui, né? Eu coloquei uns lençóis pra lavar e meu edredom também. Porque mais ela tem máquina, eu coloquei na máquina dela. Na verdade, meu edredom não, meu copo de leite. Botei pra lavar e tô aqui brincando um pouquinho com o João. Terminei de lavar a louça agora. Agora é esperar a Manuela pra gente brincar um pouquinho aqui embaixo do bolo de sabão. Vai, filha, não, João vai fazer pra tu. Vai, João, faz pra ela. Fazendo eu gravar. Peraí, vai, mexe. Vai, filha, pra lá que o João vai fazer. Vai, Lu. Lá vai, vai, Lu. Tá, faz, João. Faz. Agora sopra. Sopra. Vai, deixa a mãe ver suas pegadas. Tem que pisar aqui, filha, na água. Vem fazer as pegadas, mas João. Pisa aqui. Não vou errar pegada. Eu só vou estar aqui. Vai. Vai, Lu. E é uma brincadeira tão gostosa, gente. E você não precisa quase nada. Só isso aqui, que é pra fazer, pra soprar, né? Isso aqui é uma garrafazinha PET de refrigerante que eu tinha. Daí você corta do jeito que tá aqui, pronto. Você coloca detergente, faz com sabão. Eu prefiro detergente. Acho que as bolhas estouram melhor. Acho que o sabão, ela fica muito grande, mas não faz tanta bolha. Pronto, só isso. E você tem a brincadeira garantida a tarde todinha. Aqui em casa a Manuela ama João, então faz a festa.
Aí o shampoo que eu vou usar hoje, gente, agora eu vou fazer minha hidratação, né? Que hoje vai ser nutrição. E eu vou usar esse shampoo, como eu tô aqui em Marizela, eu vou lavar com o shampoo dela porque eu esqueci de trazer o meu. Eu ia até colocar dentro de um vidrinho, mas na correria, eu já fui pra casa ontem tarde e voltei hoje bem cedinho. Esse aqui é da Nelly Gold, ela gosta muito, se dá muito o cabelo dela. E o meu também se dá, mas faz um bom tempo que eu não uso. Esse daqui é o água de coco. Ele é extrato de babosa. Deixa eu ler aqui pra vocês. Hidratação milagrosa, shampoo de tratamento, água de coco, extrato de babosa, limpeza suave, hidratação potente, que não pesa. É sem sal, todos os tipos de cabelo. E o cabelo fica bem soltinho mesmo com ele, fica bem levinho. Então eu vou usar shampoo e condicionador e também vou mostrar pra vocês o óleo de rícino, né, que eu vou estar adicionando na máscara, e o de coco pra fazer nutrição. Já fiz a misturinha aqui pra vocês, vou usar essa máscara aqui, como eu já tinha falado mais cedo, ela é de hidratação, deixa o cabelo bem lisinho, desmaiado mesmo o fio, é da Salon Line, da linha Meu Liso. E aí, aqui eu coloquei um pouquinho de máscara, esse tanto ainda sobra pro meu cabelo, porque meu cabelo é pouco. E coloquei aqui um pouquinho de óleo de rícino, que é bom pro crescimento e pro fortalecimento do cabelo. E um pouquinho de óleo de coco, né? Pra tá hidratando e também pra tá dando uma colherada nas pontas. Também é muito bom pra combater o ressecamento. Misturar aqui tudo, passar no cabelo e deixar agir uns 10 minutinhos. Gente, já fiz a aplicação. Geralmente eu gosto de fazer, passar primeiro, quando eu faço assim, nutrição. E depois lavar o cabelo, porque pra tirar um pouco do cheiro do óleo do rícino, né? Que é muito forte, de coco também. Só que aí hoje eu preferi lavar primeiro o cabelo. E findei passando só agora, né? Mas eu dei, passei mais pouco do que da outra vez o óleo de rícino, pra ver se o cheiro não fica tão forte. O óleo de rícino é muito bom, gente, porque ele ajuda no crescimento. Eu acho que meu cabelo já deu uma crescida uns 2 centímetros, no mínimo. Eu vejo ele muito diferente. Depois eu vou pegar as fotos do início, quando eu comecei gravando os vídeos sobre cabelo, e mostrar pra vocês. Já tem o quê? Mais de 15 dias, eu acho. Ó, eu usei todinho aquele. Agora eu vou colocar um pouco de máscara pra Marizela aqui nesse potinho. Aproveitar. Ela tem óleo de coco aqui, só o de rícino que eu vou levar. Que já foi ela que me emprestou, que tá cheinho. E eu não tô vendo nenhuma polazinha, aquele dedo pequenininho pra botar aqui. Lá em casa eu tenho. Vou encher pra mim e vou trazer o dela. Que aí eu uso, tô usando com bem mais frequência que ela. Depois eu vou mostrar pra vocês ele já seco. Gente, o resultado do cabelo. Terminei de secar agora. E aí eu vou pedir pra Marizela gravar atrás pra vocês verem. Eu amo essa hidratação, ela é muito top. Meu cabelo fica bem lisinho, só com o secador. E hoje nem cheio ficou. Hoje eu fiz nutrição. E você pode ver o fio tá bem hidratado. Deixa eu mostrar, eu sempre mostro pra vocês a minha raiz, mas atrás nunca dá pra ver. Ajuda aí, Marizela. Pra vocês verem como ela já está grande. Hoje não vai dar pra ver tanto, né? Porque como fiz hidratação, e passei o secador, então seca um pouco. Mas ele tá assim. Deixa eu abrir pra vocês mostrar pra ver direitinho. Pronto. Deixa eu soltar aqui pra vocês verem. E essa hidratação, ela fica muito lisinha. Ele tá levemente... E brilhoso também. Brilhoso e muito soltinho. Você vê o início do vídeo que eu comecei. E o final. E eu já vou encerrar o vídeo por aqui, gente. Obrigada por você que assistiu até o final, que passou o dia comigo. Foi mais um dia pra mostrar minha rotina fora de casa, com os meninos. Também mostrei um pouquinho de almoço, fazendo almoço, né? Espero muito que vocês tenham gostado. Se eu for pra casa, de repente a gente parar, não sei se a amor vai jantar, pedir alguma coisa. Se tiver acontecer alguma coisa assim legal, que eu achar que é legal gravar, eu gravo e boto depois desse vídeo, tá bom? Mas se não, eu termino por aqui, porque eu vou chegar em casa, eu acho que 9h30. 10 horas, mais ou menos essa hora, tá bom? Então, um super beijo, tchau, tchau e até o próximo vídeo.